Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Amiga e vocês estão em mais um Amados Livros. Eu tenho aqui fazer meu vídeo de book haul do mês de julho e mostrar tudo que chegou pra mim aqui pra vocês conferirem e embora com coisinhas bem interessantes. Pra quem viu meu unboxing, meu segundo unboxing da editora Presságio, sabe que eu recebi uma caixa contendo o livro Incompleto da Sabine Mendes Moura, que eu tô lendo no momento, provavelmente deve vender agora no resto de agosto, terminar ele. E junto com o livro, que eu achei essa capa maravilhosa e... eu não sei se eu já exaltei pra vocês o símbolo da editora Presságio, mas é um gatinho incrível. Veio essa fotocolagem de pessoas que eu não sei quem são, bem desesperador. Mas eu já comecei a entender mais ou menos essas memórias aqui. E essas luzinhas também, que eu acho que eu já sei o que é mais ou menos. Mas eu vou deixar pra falar sobre isso depois que eu terminar de ler na resenha. Então, eu recebi da editora Arqueiro o livro Uma Noite Inesquecível, da Lisa Freitas. Que é meio que um spin-off, um 4.5 da série As 4 Sessões do Amor. Eu já resenhei As 4 Sessões do Amor aqui pra vocês, breve vai ter resenha desse livro aqui que eu já li. Eu falei um pouquinho dele sobre ele no vídeo de leitura, se quase não sai. E junto com o livro vieram marcadores da Arqueiro, como sempre, marcadores maravilhosos. E um bottom com a capinha do livro. Eu ganhei um sorteio no blog Minha Contracapa, da Thaisa. Eu ganhei o livro Sedução da Seda, da Loretta Chase, Primeiro das Modistas. E ela muda junto com a marca página do blog dela. Por último, mas não menos importante, eu comprei na Amazon Day Mitologia Nórdica do Neil Gaiman. Foi o único livro, assim, comprado esse mês. Eu tô tentando não comprar livros, primeiro, porque eu não tenho dinheiro. Segundo, que eu tenho livro demais e não tô lendo. Então a minha meta é, tipo assim, ler o máximo possível. Mas, assim, não tô dizendo que eu não quero receber livros, né? Vocês podem, assim, pegar de presente, eu aceito, tal. Mas eu tô tentando não comprar justamente pra compensação de gastos. Vamos à parte agora dos não-livros. Eu ganhei, quer dizer, eu comprei este mapa do mundo mágico de Harry Potter, que retrata, tipo, Hogwarts, Hogsmeade, todas as partes que passam lá que a gente vai acompanhando. Eu comprei na loja Pop Outlets. Eu vou deixar o link do Instagram deles, do Facebook e do canal do YouTube que eles têm aqui no box de descrição pra quem tiver interesse. E como eu sou a louca dos gatos e a louca dos marcadores, eu comprei esses dois também. Marcadores magnéticos, dois conjuntos de marcadores magnéticos de gatinhos. Esse gatinhos com chapéuzinho de festa e gatinhos de super-herói. Lá também na Pop Outlet, então assim... ai, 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 ai. Então é isso, gente. Isso aqui foi tudo que chegou de novo pra mim aqui na minha estante, na minha casinha relacionada ao mundo literário e afins. É, comenta aí o que é que você recebeu durante o mês de julho, se você fez muitas compras, me humilha, joga na minha cara que eu sou pobre. Mas se você não comprou quase nada, se dessas minhas aquisições você já leu algum, me conta o que é que você achou, eu tô super ansiosa pra lê-los. E tirando uma descrição que eu já li. Se você não gostou do vídeo, dá aquele like que ajuda muito na divulgação pra saber o que você tá achando. E se você é novo aqui no canal, inscreva-se pra receber as novidades. Tchau!